Qual é mais eficiente, monta natural ou inseminação artificial? Eu sou o professor João Gonçalves Neto, zootecnista, doutor em zootecnia, com mais de 20 anos de experiência em pecuária lucrativa, trazendo mais uma aula de alta qualidade para você, produtor rural. Porque o meu compromisso com você é aumentar a sua produção de carne e leite por hectare ano. E qual o seu compromisso comigo? Assuma um compromisso comigo. Assuma um compromisso de se inscrever no canal. Assuma o compromisso de curtir a aula. Assuma o compromisso de compartilhar essa aula com 10 pessoas, com 10 amigos, com 10 grupos ligados ao agronegócio. Porque fazendo isso você vai estar contribuindo com o desenvolvimento da pecuária nacional, com o crescimento desse canal. Eu seria muito grato. Faça parte das 97% das pessoas que assistem os vídeos e são inscritos no meu canal. Professor, qual que é mais eficiente? Monta natural ou a inseminação artificial? Vamos lá, vamos analisar. Observando apenas a taxa de fertilidade e a produção de bezerros, a monta natural pode ser até mais eficiente do que a inseminação artificial. Professor, não sabia disso. É. Se eu observar apenas a taxa de fertilidade, a taxa de natalidade, a produção de bezerros, o número de bezerros nascidos, a monta natural pode ser mais eficiente do que a inseminação artificial. Ah, professor, por quê? Porque na monta natural, o próprio touro identifica o cio da vaca, o próprio touro cobre a vaca, o próprio touro ejacula na vaca, o próprio touro emprenha a vaca. O próprio touro faz o papel do inseminador. Ele identifica a vaca em cio, ele cobre a vaca em cio, uma, duas vezes, ele já faz o trabalho natural, identifica essa monta, identifica essa vaca no cio, no campo, através da monta natural. Usando a relação certa, um touro para 30 vacas, usando touros com bom potencial genético, touros registrados, touros melhoradores, usando touros férteis, identificados através do exame andrológico, feito 60 dias antes da estação de monta. Usando uma boa monta natural com touros melhoradores, implementando uma estação de monta, a monta natural pode ser tão eficiente quanto a inseminação artificial. Então, observando apenas a produção de bezerros, a taxa de fertilidade, a monta natural é melhor do que a inseminação artificial. Mas se eu considerar a melhoria genética do rebanho, que eu posso jogar na inseminação artificial um touro melhorador, um touro selecionado, um sêmen de um touro campeão, de um touro que seria impossível eu comprar esse touro e colocar na minha fazenda para usar com monta natural, um touro de alto padrão genético, eu posso jogar esse touro na minha vacara através da inseminação artificial. Então, se eu considero a melhoria genética do rebanho, a inseminação artificial traz muitas vantagens. Em termos de ganho de peso, em termos de peso a desmama, em termos de peso de abate, em termos de precocidade de abate, em termos de precocidade sexual das futuras vacas. Então, em termos de melhoramento genético, a inseminação artificial traz muitas vantagens. Eu posso usar o touro que eu quiser na minha vacada. Mas, como a eficiência da inseminação artificial depende de vários fatores, como a qualidade do sêmen, a técnica de inseminação, a técnica que você vai descongelar esse sêmen, o momento correto da inseminação, a identificação da vaca no cio. São vários fatores que influenciam a eficiência da inseminação artificial. Então, são muitos fatores. Esse vaqueiro tem que identificar essa vaca no cio, tem que inseminar no momento certo, tem que descongelar o sêmen de forma correta, tem que usar a técnica de inseminação correta. E às vezes podem ocorrer falhas nesse processo de inseminação, na técnica de inseminação, no momento de identificação da vaca no cio. E por isso que às vezes a taxa de fertilidade em rebanhos com inseminação artificial é inferior a rebanhos com monta natural. Porque existem falhas no processo. Descongelou o sêmen errado, inseminou errado,
inseminou no momento errado, não identificou a vaca, perdeu o vaca em cio. Tudo isso vai reduzir essa taxa de fertilidade na inseminação artificial convencional. Então, a inseminação artificial, quando mal conduzida, pode gerar uma taxa de fertilidade menor que a monta natural. Justamente por isso. Essas falhas aí, identificar cio, identificar a vaca em cio, falhas na inseminação artificial, falhas no descongelamento do sêmen. Tudo isso gera vários problemas que vai interferir na taxa de fertilidade. Professor, então, quando que eu devo adotar a inseminação artificial, professor? Quando o seu objetivo é aumentar, melhorar o padrão genético do seu rebanho. Na inseminação artificial, você vai melhorar o padrão genético do seu rebanho. Você pode usar o melhor touro que tem no mundo para inseminar sua vacada. Com isso, você vai ter incrementos no ganho de peso, no peso da desmama. Só que a fazenda para implementar uma inseminação artificial convencional, que hoje quase não é feita em gado de corte, a maioria dos produtores de gado de corte utilizam a IATF, justamente por essa questão de manejo do rebanho, a IATF tira essa necessidade de identificar vacas em cio no campo. O produtor que quer fazer inseminação artificial, ele tem que estar muito bem organizado, muito bem estruturado, com a mão de obra bem treinada, de alta qualidade, com instalação bem feita, com tudo organizado, para que ele possa fazer uma inseminação artificial convencional com sucesso e ter taxas de fertilidade iguais ou superiores à monta natural. Se o produtor não tiver um bom manejo de pastagem, uma boa mão de obra, uma mão de obra bem treinada, uma fazenda bem organizada, não adianta sair da monta natural e ir para a inseminação artificial. Você não vai ter sucesso na inseminação artificial. Porque a inseminação artificial, como eu falei, depende, o sucesso dela depende de vários fatores. Qualidade do sêmen, técnica, o inseminador tem que estar bem treinado, momento correto, identificar a vaca em si, são vários fatores. Tá? Então, quem quer fazer inseminação artificial tem que ter em mente que você quer melhorar o seu rebanho. Você quer melhorar o padrão genético do seu rebanho, usando touros melhoradores. E para usar touros melhoradores, para você obter animais com maior potencial genético, com melhor padrão genético, você tem que ter um melhoramento ambiental também. Pasto de boa qualidade, suplementação, manejo sanitário, manejo reprodutivo adequado, manejo de pastagem, aguada, cerca, instalações. Tudo na fazenda tem que estar redondinho, para depois você começar a pensar em inseminação artificial. Caso você não esteja preparado para fazer inseminação artificial e você implementar a inseminação artificial, seus índices de fertilidade podem ser menor do que quando você usava a monta natural. Tá? Na inseminação artificial, é usado o sêmen de touros selecionados, com características genéticas desejáveis. E aí você vai possibilitar o melhoramento do rebanho. Eu quero um touro... Eu só mexo com gado de cria, eu quero desmamar a bezerrada mais pesada. Você vai usar um touro com DEP para peso de desmama. Eu quero melhorar a precocidade sexual das minhas filhas, das fêmeas, dessas novilhas. Eu vou usar touros que vão melhorar essa precocidade sexual. Então eu escolho o touro que eu quero de acordo com a característica que eu quero melhorar no meu rebanho. É bezerro mais pesado, eu vou usar um touro com DEP para peso de desmama. Eu quero fêmeas mais precoces, eu vou usar um touro com DEP para fêmeas mais para que esse touro venha a produzir filhas que sejam mais precoces. Por aí vai. Outra vantagem da inseminação artificial é que ela facilita a adoção do cruzamento industrial. Quero fazer um cruzamento Angus Nelore. Eu não vou comprar um touro Angus puro, que ele não vai aguentar fazer monta-campo. Por quê? Porque ele não está adaptado ao clima quente, é um animal europeu, ele vai sentir muito calor, tá? Pode ser atacado por ecto e endoparasitas. Então vai sofrer, além do alto custo de compra, de aquisição desse animal. Então eu compro um sêmen, e aí eu faço o cruzamento industrial via sêmen, e eu consigo produzir animais meio sangue Angus Nelore. Não preciso comprar um touro, que seria muito caro e que não iria se adaptar à monta natural. Então a inseminação artificial também facilita a adoção do cruzamento industrial através do uso de sêmen de touros europeus. Olha lá, ó.
O uso de touros europeus puros na monta natural fica prejudicado pela falta de adaptação ao clima tropical e o alto custo de aquisição de um touro puro. Você vai comprar um touro Angus puro, é muito caro, mas você pode usar o sêmen, que é mais barato, e fazer o cruzamento do mesmo jeito, tá? Então chegamos... Tem mais uma, né? Tem mais uma pergunta, né? Qual é o significado da inseminação artificial para o melhoramento do rebanho? Nessa aula nós respondemos 3 perguntas, hein? Foi uma aula para responder 3 perguntas. Qual é o significado da inseminação artificial para o melhoramento do rebanho? A inseminação artificial é a técnica mais importante para acelerar o melhoramento genético do rebanho. Então, a inseminação artificial, ela acelera o melhoramento genético do rebanho. Seja através do cruzamento, seja através do uso de animais puros, de animais melhoradores, de touros melhoradores, você vai ter um progresso genético e você vai ter um melhoramento genético do seu rebanho mais rápido. Seja para desmamar bezerros puro Nelore, bezerros puro Tabapuã, bezerros puro Guzerá, seja para fazer um cruzamento Angus Nelore ou outra raça com Nelore, a inseminação artificial ela vai acelerar esse melhoramento genético do rebanho. Tá? Chegamos ao final de mais uma aula, onde eu falei sobre a inseminação artificial. Quando adotar a inseminação artificial? Qual que é mais eficiente, a inseminação artificial ou a monta natural? Qual que é mais eficiente, monta natural ou inseminação artificial? Então essas foram as perguntas que nós respondemos aqui. Professor, monta natural é ruim? De jeito nenhum. Monta natural é muito bom, só que você tem que usar um touro certo, um touro melhorador. Compre touros com boa qualidade genética, com bom padrão genético, animais de referência. Professor, inseminação artificial é ruim? De jeito nenhum. Você pode usar o melhor touro que tem no mundo e inseminar em suas vacas. Você vai ter um melhoramento genético muito expressivo usando a inseminação artificial. Só que ambas têm que ser bem conduzidas. Não adianta você não ter mão de obra qualificada, não ter instalações qualificadas, não ter pastagens de boa qualidade e querer fazer inseminação artificial que não vai dar certo. Não adianta você querer mudar de monta natural para inseminação artificial sem estar preparado para essa mudança. Porque os índices reprodutivos da inseminação artificial mal feita podem ser menor do que uma monta natural bem feita. Porque na monta natural o próprio touro que identifica o cio, cobre a vaca e executa ali o serviço. Então chegamos ao final de mais uma aula. Se essa aula foi importante para você, foi interessante para você, trouxe alguma informação que você não tinha... Então curta o vídeo, se inscreva no canal, compartilhe essa informação com 10 pessoas, com 10 amigos, com 10 grupos ligados ao agronegócio, e fazendo isso você vai estar contribuindo com o desenvolvimento da pecuária nacional, com o crescimento desse canal. Eu serei muito grato. Deus abençoe abundantemente sua casa, seu lar, sua família, que você venha prosperar aqui na terra. Sabe por quê? Porque a prosperidade ela é natural, é dom de Deus e você nasceu para prosperar. Um abraço, Deus te abençoe e até a próxima aula.